Fala galera, aqui quem vos fala é o Thiago e sejam bem-vindos ao canal Vivendo Game. E aqui estamos novamente na nossa jornada em Monster Hunter Freedom Knight. E hoje é dia de vídeo épico, porque Thiago, nós vamos encarar o Kushala da Hora no seu poder total, que é quando ele está na jungle ou no desert, cara, com seus poderes de vento totalmente restabelecidos. Que parada é essa, Thiago? Bujapelão pra caramba lá nas Noimontens, cara. Que tu tá falando de poder total? É, galera, como eu falei pra vocês, ali nas Noimontens, ele está muito mais fraco do que ele já é. Tá muito fraco ele lá, tá, galera? O bicho é menos apelão do que ele realmente é, galera. Porque, Thiago, como ele ganha os poderes de vento, de ice dele lá, tá, galera? De gelo. É tipo que equilibra entre eles o vento e o gelo, tá, galera? Então ele fica mais fraco em ambos, tá, galera? Tanto que os golpes dele de vento dão muito pouco dano. E vocês vão ver aqui que os golpes dele vão dar dano pra caramba em mim, galera. E aqui esse vídeo vai ser mais um tutorial que eu vou estar quebrando o chifre dele, tá, galera? É fácil quebrar, cara. Como ele expõe muito a cabeça, é fácil você acertar o ponto fraco dele, que é a cabeça, cara. Quebrando o chifre dele, galera, você consegue o item mais raro dele, que é o da hora, ó, cara, que a gente vai precisar desse item para estar tá fazendo umas partes das armaduras dele e também para nós estarmos fazendo algumas armas dele. Beleza, galera? Os itens que eu tô levando aqui, ó, os mesmos da caçada passada. Só muda esse item aqui, galera. Cadê? Tá aqui. Lembrando para vocês, tem quatro maneiras de quebrarmos aquela barreira de vento maldita dele. A principal é a Flash Bomb. Essencial para ele parar com aquilo, principalmente quando ele tá no ar. O Poison, né? O Poison deixa ele de boa também. Ele fica de boa. Cara, ele fica uma lindeza de Poison. Ou você quebrando o chifre dele, que eu vou tentar fazer isso o mais rápido possível. Ou você também cortando a cauda dele. E aqui nós ganhamos uma quinta opção, que é o Lightning Rod, galera. O que é que esse item faz, galera? Ele é uma armadilha que atrai raios, cara. E como vai estar tempestade ali, cara, isso aqui vai dar muito dano nele, já que ele é fraco a Thunder. Eu aconselho que vocês usem somente quando acabar as suas Flash Bombs, galera. É a nossa última opção. Beleza, galera? Como eu consigo esse item, Thiago? Aqui na velhinha. Ela vende, ó. Se ela não estiver vendendo, vai lá, faz uma missão, volta aqui e vê se ela tá vendendo. Beleza, galera? Já estou com a... Eu já vou usar a armadura do Rathalos. Eu upei ela, tá? Tá com 52 de ataque. Eu tô usando ela principalmente por causa dessa skill. Ataque up large. Tá, galera? Que ela vai aumentar o meu ataque. Só que aqui tem uma desvantagem. Ela dá menos 20 de dragão, cara. Então ele vai dar muito mais dano. Eu vou dar um dano desgraçado nele. E ele também vai me dar um dano desgraçado. Mas como eu conheço muito bem os movesets dele, não vou levar tanto dano, tá, galera? Mas, Thiago, eu não conheço muito bem os movesets dele. Vai com a armadura do Yanku Tiku. Ou da do Shogun, ou a do, oxe, ou a do Yangaruga, tá, galera? Você vai se dar bem contra ele, cara. Mas se você for louco que nem eu, usa aqui a armadura do Rathalos, tá? Pôs o Battle Axe de novo. E é isso, galera. Vou estar tá aí o vídeo conhecendo a fazer essa armadura aqui, tanto com a do Yangaruga também, que eu faço junto, vou deixar aí na descrição. E o vídeo de eu caçando ele na primeira vez, tá, galera? E lembrando, ele é um monstro raro, cara. Às vezes ele não vai estar tá aqui, tá, galera? Depois que eu matei ele lá na... De novo, cara, quando eu terminei de matar ele, sumiu a missão daqui, tá, galera? Eu tive que fazer umas quatro missões para poder voltar de novo. Então, como ele é um monstro raro, quando você for farmar os itens, lembre-se disso. Eu sugiro que faça aquela missão de bilhete, tá? Vai lá, pega o bilhete, entrega, que para ser mais rápido para você, beleza, galera? Então, vamos nessa aqui. Vou pegar aqui o mapa, pegar aqui a Hatchion. Pegar aqui knife, pegar isso, pegar isso. Deixa eu ver se dá espaço para isso aqui. Dá não. Bom, galera, vou fazer uns cortes no vídeo, vou mostrar só as partes da batalha, tá? Quando eu ficar caçando ele por aí, que ele vai ficar rodando o mapa, tá, galera? Então eu vou cortar essas partes, tá, galera? Porque ele não muda tanta coisa do Kushala da hora lá das Noimontas, tá, galera? Só muda que ele fica muito com os ataques muito mais fortes do que lá nas Noimontas. Beleza, galera? E fique com a apresentação do nosso queridão Kushala da Hora no seu poder máximo.
Lembrando, se você lá nas Neumontas, você quebrou o chifre dele ou cortou a cauda, quando vier aqui na cutscene dele, vai mostrar ele assim, essas partes, galera. Vai destacar aí pra vocês. Cara, que bicho lindo, cara. Cuxa lá da hora, eu te amo. Como você vê, ele não começa com a barreira de vento, então já começa na porrada. E ele na porrada em mim. Eu deixei ele soltar o vento aqui em mim só pra vocês verem o tanto de dano que essa desgraça dá, galera. Só pra vocês verem, tá, galera? Não é brincadeira. É praticamente quase o outro puxá-la. Ih, tá. Tá, diabo, lag da bexiga. Deixa eu vir pra cá. Vamos nessa, agora vai. Parou. Esse vento aí pode te deixar stunado, tá, galera? Como meu gato tá aí. Neném quer voar, é? Neném quer voar? Vai voar não, filho. Vai voar não. Como você vê, cara, ele sente muito dano na cabeça. E é fácil de acertar ela, já que ele expõe muito ela. Já deixei ele em pouso, já é menos mal. Vai, corre, filhão. Só não voa, tá, tio? Ui, cara. Opa, não. Rapidinho eu vou quebrar esse chifre, tá? Ó, como vocês veem, galera, é fácil derrubar ele só acertando na cabeça, ó. Ah, grite não, filhão. Duas vezes vai me combar. Pensei que ele... Opa, não é bom, vou já. Resolve isso aí, Thiago. Tomei? Tomei não. Eu gosto de vir de Sword and Shield, cara, que é muito mais rápido de deixar ele em poison. Errei uma flecha, cara. Já é ruim, não posso errar não. Calma, filhão. Muito bem. Olha só, cara. Só foi o vento, tá? Do corpo dele, olha aí, ó. A distância que isso pega. Para com isso, filhão. Já deixei ele em poso de novo, isso é bom. Olha só, cara, o bicho é insano. Vou vacilar não. Não deu uma de machão pra ele, tomei. Não dê uma de machão pra ele, tá, galera? Não deixe seu HP muito baixo.
Eu odeio essa corridinha dele, cara. Ele é muito chato com essa corridinha dele. Beleza? Não fique com a arma desamolada. Não é nem um pouquinho bom. Já que a pele dele é de metal, galera. Olha só, cara. Saiu da área já. Eu acho que eu vou me arrepender de ter vindo com essa armadura aqui, mas, cara, já tirei muito dano dele. Isso é o bom. Apelar pro perfil agora. Não. Ah, vai te lascar, cara. Tomei, só porque eu sou burro. Ai. Já deixei ele em pose, isso é bom. Nem usei Skin Knife ainda. Vamos nessa. Tô pra quebrar o chifre dele já. Tô nem aí se eu vou matar ou não. Quero quebrar o chifre. Você quebrando ou não. Matando ou não, sempre vem no New Ard, tá, galera? Quebrou o chifre, já era. Grite não, filhão. Caraca, ele já saiu dando... Olha só o que essa desgraça tá fazendo. Ainda bem que só pegou o vento. Caraca, bicho, olha só a distância que isso alcança, cara. Eu nem tava perto. Quando ele estiver assim. Ah, para, bicho. Quieta aí. Não vou vacilar, cara. Isso, meu gatinho. Agora eu quebro. Agora sim. Quebra não? Quebra não? Começar a usar aqui as light. Já tô pra quebrar esse chifre, vou levar esse chifre pra casa. Saiu do poison, não é bom. Vou usar Skin Knife aqui. Caraca, meu. Não fique encurralado com ele não, tá, galera? Que é dose. Pronto. Meu gatinho tava deitado, é isso? Eu não gosto que ele fica dando esse pulinho pra trás. Já vou quebrar. Calma, filhão. Calma aí, filhão.
Calma aí, cabra. Flechar ele aqui, cara, que eu tenho que amolar a peixeira. Não, cara, não faz isso não, bicho. Deixa ele aí, cara, esquece. Simbora. Ah, bichão, deixa de ser chato. Tomei. Só que não. Que é isso, cara? Para com isso, cara. Não tinha mil. Ah, stunei. Vai, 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 vai. Tomei. Tô falando, cara. Aqui ele é muito pior, cara. Olha só. Se eu tivesse me levantado, ele tinha me combado. Quieta aí. Calma, filhão. Vamos lá. Deixa eu ver se eu quebrei o chifre. Quebrei. Já quebrei o chifre, ó. Como você vê aí, ó. Não tá nem mais produzindo as barreiras de vento. Agora eu quero a cauda. Agora eu quero a cauda. Agora... Caraca, meu. De onde veio esse golpe? Vou começar a usar a latilinha agora. Agora sim eu vou usar isso aqui. Beleza. Cara, ele tá apanhando. Vem cá, dá a caldinha. Dá a caldinha, já quebrei. Você viu? Quebrei, ó, fácil, fácil. Não tá nem mais produzindo a barreira de vento. Saiu da área. É flash bomb na cara agora e... E pôr o fio, cara. Principal eu já fiz, cara. Quebrei o chifre dele já. Para com isso, filhão. Ó, como você vê, cara, não tá mais produzindo as barreiras e nem vai mais produzir. Para de gritar, filhão. Ui. Ainda bem que não deu, não pegou de jeito pra dar o dano. Vem cá, filhão. Começou. Vamos lá. Vamos me curar aqui.
para aí. Parou. Ah, dano de sacada, vou dar dano. O bom, se você matar ele, você vai ter muito mais itens. Eu quero matar ele. Vamos nessa, vai dar certo. A missão principal eu já fiz, quebrei o chifre. É muito fácil quebrar esse chifre, como eu já falei. Já tá envenenado de novo. Vai lá, bichão. Começou a voar. Simbora. Me curar aqui. Ui, cara. Me combou. Ah, se eu tivesse me levantado antes, eu tinha apanhado. Mais uma flash. Cegar ele aqui. Dane-se ele. Deixa ele aí. Molar a peixeira. Preparar o perfil. Já pula dando vento, ó. Olha como o bicho é chato. Já vai acabar o tempo. Ah, não bugou. Tomara que não bugou, não. Agora bugou. Calma aí, bichão. Latilinho de ódio. Eita, nós. Na linha de tiro. Opa! Para com isso, cara. Agora vai. Calma, filhão. Calma aí, filhão. Sai da área de novo. Ah, não voa não.
tem um latinho de tio Roger ainda? Calma aí, filhão. Por que eu guardei, cara? Sempre esqueço que dá de usar itens. Ah, para, bichão, para. Cara, deixa eu te bater. Tomei. Vai lá, filhão. Vamos nessa. Vamos nessa. O cara dele tá todo estronchado. Vamos nessa. Ui. Não voa não, filhão. Também não faz isso não. Pronto, completou meu HP. Beleza, agora vai. Tem que morrer, bicho. Calma aí, filhão. É, acabou o tempo. Quase ele vai pra vala. Quebrei o chifre, pelo menos quebrei o chifre, galera. Bicho tenso, galera. Muito tenso. Mas de boa, galera. Como eu disse, mesmo você não matando ele, pode vir também, vai vir o Ró também. Então já volto aqui com vocês. De volta, galera, como falei, como eu quebrei o chifre, é claro que veio o Ró. Sempre vem você quebrando o chifre, tá, galera? Não precisa tá matando ele também, tá, galera? E mesma coisa, já evitei se eu tivesse cortado a cauda dele. Com ele tem que cortar a cauda pra poder vir um teio, tá, galera? Vamos ver que meu gatinho pegou aqui. Tá de boa, galera. Foi batalha boa, galera. Uma boa batalha. Ele já tá à beira da morte, cara. Quando eu matar ele, eu acho que não vai durar nem 3 minutos. Eu dei muito dano na cabeça, então ele não vai durar muito, cara. Porque eu foquei muito na cabeça e eu queria cortar a caudinha dele também, então... Não matei ele, cara. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Se inscreva no canal se você não é. E aciona o sininho de notificações. Então, um abraço. Até a próxima. E valeu!